E aí, players, trazendo hoje Spirit Sprint. Somos esse lobão aí. Dá pra dar pulo duplo. Aqui acho que tem que pegar algumas coisas para comprar poder. Agora vamos pular aqui e caímos na água. Segure para divar. Gente tem que mergulhar para não bater no obstáculo. Mas pera aí, a gente virou um peixe agora que eu. Nossa, é difícil pegar o negócio ali. Subimos. Viramos um beija-flor. Acho que não pode bater em nada. Vamos só pegar essas moedas aí. Tá, agora a gente virou de novo o lobo, né? É do nada virou um porcão. Voltamos a ser lobo. Agora nós estamos por nós mesmos. Aqui a gente pula. Cai na água. É meio difícil controlar na água aqui, pra ser sincero. Mergulhou. Tinha um barco ali querendo me pescar, velho. O negócio é manter no meio. Belezinha. Opa! Ah, legal. Soltar com tudo, ele sai da água. Voltamos a ser lobo. Acho que o jogo tá ficando mais rápido. Isso vai dificultando aí, né? Mas até então fomos bem. Ixi. Aí morremos. Bom, esse foi Spirit Sprint. Valeu, falou e até mais.